Rapaziada! Que máximo sinhão na tela, viado, que nervoso! Que você se foi tão bonitinho, meu frontlips era tão bonitinho, e agora o cachorro tá aqui. Morde o pneu! Morde o pneu! Põe o focinho aqui, põe o focinho. Ficou com medo. Ah, mano, por que você... Ele late! Não, ele canta. Por que você se foi tão bonitinho? Seu frontlip estava com tudinho. Cachorrinho, morde isso aqui no chão. Porque meu para-choque ficou todinho na mão. Mano, seguinte, gente. Esse aqui é um vídeo que eu vou deixar uma take pra vocês. Onde eu venho de drift. Primeira vez. Bam, bam, bam. Fui comer faixa aqui, ó, né, doguinho? Vem cá. Eu fui comer por cima da faixa aqui, só que aí tinha pneu na pista. Ai, dog, você quer brincar comigo? Você quer brincar comigo? Você tá me dando um chute, é isso que eu tô vendo? Você vai ficar maior que eu, dog. Você é grande. Ele quer brincar comigo. Morde ele, Léo. Quer dizer, cachorro, morde ele. Mano, e é o seguinte, eu tava vindo com o carro fazendo drift pela primeira vez. E, velho, o meu carro, ele tem um front lip agora, que eu coloquei, junto com o bar kit. O front lip é um pouquinho mais baixo. Aí, gente, como ali essa parte é muito baixa, quando eu passei com o carro aqui perto, no drift, bateu no pneu e eu quebrei o meu front lip, mano. Isso mesmo, rapaziada. Eu fiquei com muita dó, tá ligado? Porque eu tinha acabado de colocar o bar kit, tinha acabado de colocar um front lip, tava dando uma volta só pra testar o carro e acabei estragando, tá ligado? Eu não fiz nada de errado porque eu tava acostumado a não ter front lip. Eu tava acostumado a passar, às vezes, pegando faixa, tá ligado? Às vezes acontece isso, tá ligado? Então, eu fiz isso com front lip e acabei que estraguei. Só que eu tenho o Rack Mats, o melhor mecânico da vida do mundo. Ele não é mecânico, ele não tem uma oficina, ele é o Brian da oficina, tá ligado? Sabe quando o Brian tem aqueles carros tunados? Eu tenho certeza que o Eric, ele trabalhava pro Brian, mano. Ele trabalhava pro Brian. Mano, o bagulho é o seguinte, o meu carro está ali. Ele falou que hoje, que é o dia que eu vou embora, meu front lip ficava pronto. E eu duvidei dele. Só que ele falou que tá pronto. Hoje eu saio daqui com meu carro novo de novo. Porque eu vim buscar meu carro novo. Aí na primeira volta eu estraguei. Aí chegou aqui, pronto. Tava novo de novo. E aqui, rapaziada, está ele, mano. O meu para-choque com front lip novinho, mano. Olha isso aqui, mano. Tá até com uma faixa vermelha aqui na frente. Isso aqui, rapaziada, é o front lip. Essa parte aqui fica muito perto do chão. Quando eu coloco o para-choque já fica perto do chão. Agora, imagina um bagulho reto que fica mais perto do chão ainda, mano. Isso aqui dá um destaque no carro. Isso aqui, mano, é dos deuses. Esse negócio aqui, eu não poderia ter quebrado na primeira volta. E como eu quebrei, eu fiquei muito chateado. Mas era só uma peça do carro, mano. Ah, foi sem querer. Aqui, ó. O mecânico do Brian, mano. Eu tenho certeza. Quando o Brian tinha o Skyline, só. Mano. Agora é só do Toretto. Só do Toretto agora? Mano, certeza. Quando o Toretto tinha aquele motor pra fora, foi você que fez? Foi. Foi você? Opa. Como que um cara, num domingo, consegue montar um front lip desse? Cara, é o chão, né, não, velho? Mano, você tem os contatos. Você quer colocar um bar kit no seu Celta, no seu Uno, tudo. No seu Gol, na bike, no helicóptero, ele consegue, mano. Você tem um bot, ele põe. Aerofólio, quer pôr aerofólio? Quer colocar aerofólio no bot, na bicicleta? Pode chamar o Arquimedes aí no Instagram. Monta que ele coloca, também. Filho. Oh. Meu amigo, muito obrigado.
Você salvou. Eu mostrei ali pra rapaziada o acidente. Você mostrou como mostrei. Aí nós ligamos pros contatos lá, o Rogério foi lá, remendou, o Thiagão foi lá e pintou. Mano, Rogério, love you, baby. Muito obrigado. Por favor, me desculpa ter estragado a sua obra de arte no primeiro rolê. Mas, mano, eu vou tomar muito cuidado agora, muito cuidado. E, Thiagão, você foi o cara. Ele pintou esse negócio aqui, deixou no forno pra secar. Porque não dá pra pintar e já sair andando. Tem que deixar secar. É. O cara, mano, ele ficou assoprando pra secar. Ele fez assim, ó, pintou e ficou assim, ó. Mano, o cara é um gênio. Agora só falta instalar. E meu carro vai estar lindo de novo. Zero. Zero bala. Já vamos encaixar. Meu Deus do céu, rapaziada. É hoje que meu para-choque da frente e meu front slip volta pro lugar. E lembrando, toda vez que eu for fazer drift... Tira, por favor. Vou tirar o para-choque, porque a gente colocou best bar, rapaziada. Se meu carro bater sem para-choque, mano, não dá nada, tá ligado? Só falta eu bater, cair o macaco, aí eu derrubo o carro, aí eu acabei com tudo. Do jeito que eu sou azarado. Mano, acabei de gravar também o vídeo que o Thiago trocou aqui o meu farol do carro. Então, mano, meu carro vai estar inteiro. Na hora que esse vídeo acabar, hoje, meu carro vai estar inteiro, novo em folha. Vamos montar? Vamos montar já? Bora. Mano, bora montar então? Bora montar, meu parceiro. Oh, não sei porquê, mas parece que voltou mais bonito. Mano, que tava. Não sei o que tá acontecendo. Eu acho que ele caprichou mais. Não sei, mano. Oh, eu acho que na frente aqui... Não tinha esse detalhe vermelho na frente. Tinha um detalhe vermelho e o cinza. Ah, só que não deu tempo dele fazer o cinza. Era o cinza. Mas o cinza ainda ficou legal. Eu gostei mais assim. Então, é que agora acabou destacando mais ainda. É, não, viu? Assim ficou... Mano, olha aqui o... Não brinca com o meu coração. Mano, já vamos pôr isso aqui. Pega aqui, não vai meter? Ah, vai, vai. Tira o bigo? Ah, foi esse aqui que quebrou, ó. Esse aqui é o amassado. Mas ele vai colocar um novinho, né, Eric Metz? Vai. Esse aqui... Aqui, ó, esse aqui é o que quebrou. Ó, esse aí é o que vai colocar. Nossa, até no papel bolha. Nossa, mano. Aí esse negócio, rapaziada, na hora que coloca, fica muito bonito no carro. É um detalhe. Vai quebrar o parafuso aí, ô. É reto. Esse aqui, ó, ele é o mesmo plástico que você colou na telinha da moto do Renan. Não, nem brinca com isso aqui, menino. Pelo amor, nem fala. Ó, como que ficou. Tortão. Não vai misturar também. Não, vou saber qual que tá o tortão e qual que tá o retinho. Retinho, tortão. Mano, chegou a hora, rapaziada. Velho. Vai colocar, mano. Pega um tairap aí. Pega um tairap, martelo. Chama tairap esse negócio? Eu chamo de fetiche. Fetilho. Fetiche é outra coisa. Fetilho. Fetiche é quando vai um homem no seu quarto e usa uma roupa de gogoboy. Jamais. Olha isso, rapaziada, mano. Olha, velho. Olha do jeito que muda o carro. Meu Deus do céu. Rapaz. Mano do céu, fala uma coisa pra vocês. Isso aqui com esse front lip aqui, desse jeito, nessa instalação. É um bagulho tão besta que dá uma diferença, né, mano? Besta é você. Meu Deus do céu. Fala que é besta pra ele. Fala com o trabalho que deu isso aqui. Não, tipo assim, é um bagulho muito simples que faz muita diferença no carro. Isso, né, mano? Não, é um bagulho que chama muita atenção, velho. Colocar um bar kit desse aqui, ó. Nessa não, luminosidade aqui. Mano. Liga a luminosidade aí, ó. Liga, ó, liga. Olha isso, mano. Na moral, isso aqui é de noite, mano. Olha, o farol funcionando e as luzinhas. E o front lip. Nossa, mano, ficou muito bonito esse carro, velho. Olha. Já colocou? Depois? Quando eu vi, não acreditei. Não, quando eu vi, não acreditei. É esse aqui? Não. Só falta fixar as pontas e já tá pronto. Misericórdia. É por isso, rapaziada, que eu tenho que tirar quando eu for fazer drift. Porque é rapidinho, mano. A gente já faz só... com essa intenção mesmo. É, já faz pra tirar, né? Não tão complicado pra vocês tirarem, entendeu? Ó, eu vou fazer o seguinte. Enquanto ele vai parafusando ali, que tem que parafusar uns negocinhos, eu quero falar que o Eric me ensinou a tirar o aerofólio da frente. O cara... Pera aí. O Eric me ensinou a tirar o para-choque da frente. Me ensinou a tirar o aerofólio daqui de trás. Sai tudo aqui, ó. Tira esses dois parafusos. E ele me ensinou também a tirar o para-choque traseiro. Então, mano, um dia eu vou fazer um vídeo desmontando o meu carro inteiro pra vocês verem como que é. Tem um best bar aqui atrás também, que é aquela chapa vai de dar ferro. Vai dar merda. É fácil, mano. O Eric me ensinou. É só uma chave pra todos os parafusos. É, sai desmontando. Meu carro mincha. Desmonta tudo. Mincha, né? Só uma chave. Abre todas as portas, parece que acabou de quebrar ou acabou de arrumar? Muito rápido. É, mano, na moral, velho. Eu tenho um plano pra nunca mais dar bênus pro front lip. Lá em Londrina, toda vez que a gente for passar num quebra-mola, eu desço do carro, tiro rapidão, você tá no quebra-mola, tá de volta. Mano, olha isso aqui, velho.
tá muito bonito. Olha a diferença que dá, velho. Nossa! Tá doido. Olha isso, mano. É mais forte o carro. Ficou, mano. Olha. Mano, que carro bonito, velho. Olha. Meu Deus do céu, velho. Olha a câmera, o Coronado. Nossa, mano, tá tremendo. Tá pega. Nossa, é muito bonito, Eric. Sério, mano. Pô, a ideia do Coronado não é ruim, não, mano. Tipo assim, é um carro de rua, certo? Sim. E é muito fácil de tirar o para-choque. Então, lá em Londrina, toda vez que a gente for passar no quebra-mola, eu desço do carro, tiro o para-choque rapidão, ele passa e coloca de volta. Mais um vídeo da hora. Mais um vídeo. Não vou fazer isso, não, tirei, rapaziada. 78 vezes o para-choque em dia. E lá em Londrina tem um monte de quebra-mola, mano. E eu tenho que passar com o carro de ladinho. Mas vou ter um orgulho. Rapaziada, aqui está meu carro novo de novo, mano. Olha que bagulho lindo. Mano, aqui atrás ficou do jeito que estava, não aconteceu nada. Mas, mano, agora realmente está do jeito que o meu carro é. Com as minhas rodas e, mano, com a frente linda, mano. O para-choque e o front lip, mano. Colocou todas as pecinhas aqui, ó. Colocou tudinho, ou seja... Nossa, mano, tá muito monstro o meu carro, mano. Parece um GTR. Coronado do céu, não tá bonito? Tá lindo, mano, de verdade. Mano... Tipo, um bagulho diferente é que, tipo assim, a maioria dos carros massa, a gente tira a pira na traseira do carro, né? Uh-huh. O seu a gente tá tirando pira na frente, mano. É, porque, mano. Porque ficou muito louco, ficou mano. Muito. Olha aqui, rapaziada, que carro lindo, mano. O front lip deixa o carro muito mais agressivo, muito bonito. E agora eu vou tomar cuidado com esse aqui, porque, mano, deu um trampo fazer, de verdade. Na hora que estragou, mano, deu uma dó, de verdade. Eu fiquei desanimado, mas aí eu arranquei tudo, falei que ia dar certo, aí deu certo, mano. Então, tô muito feliz com a equipe do Eric, mano. Eu tenho que agradecer todo mundo, tá ligado? Então, muito obrigado a todo mundo que trabalhou no meu carro, ainda mais agora. Que eu vim buscar meu carro novo, vim buscar meu carro pronto e eu estraguei quando ele tava pronto. Então, como que eu ia embora com o carro sem estar pronto, tá ligado? E agora, mano, tá prontinho de novo, prontinho pra ir embora. E agora, uma coisa que eu quero falar pra vocês, sério. Uma coisinha, Coronado, segura aqui pra mim, por favor. Com certeza. Mano, é o seguinte, tá vendo esse aerofólio aqui, rapaziada? Isso aqui é um aerofólio leve. Mano, é muito... Mano, isso aqui é pura fibra, rapaziada. Isso aqui é, ó. Esse aqui é lata. Chique, chique, twin. Chique, chique. Hack, hack. Hack, hack. Mano, esse aqui, rapaziada, é muito levinho. E o que é pesado é esse ferro. Mas beleza, porque tá pra trás do carro. Agora, aquele aerofólio que eu tinha antes, ele tem madeira dentro, mano. Ele tem madeira dentro e eu vou fazer um vídeo cortando aquele aerofólio ali na oficina ali da Barbários. Vou falar pro Eric pegar a marreta e massacrar, mano. A gente vai cortar aqui o aerofólio, o antigo aerofólio que eu tenho, porque não tem como caber em outro carro, só em 350Z. E todo mundo que tem 350Z, eu já tentei dar pra pessoa, a pessoa não quer. Ela não quer o meu aerofólio antigo, ela fala que é muito feio e muito pesado. Então, mano, eu tenho certeza que ali dentro não tem fibra de carbono lá, deve ser um pedaço de madeira, um pedaço de pau, algum... O máscara exterior dele é tipo assim, é imitando uma fibra, é, né? Não, você vendo por cima, é fibra de carbono, mas eu sei que no meio deve ser algum tijolo, mano. É muito pesado. Tem que cortar no meio pra não ver que é. Não, não vai cortar. Então, o próximo vídeo, mano, com certeza vai ser cortando o aerofólio do meu... O antigo aerofólio do Z. E, velho, agora, mano, meu carro ficou muito monstro. Sério, eu tô pagando um pau pro meu carro. Vai, mano, fala se não ficou bonito, Coronado. Mano, comenta aí, rapaziada. Meu carro ficou bonito? Você teria um 350Z desse? Mano, ficou muito bonito. Um bagulho que eu curti também, mano. Que eu falei que até que queria trocar as rodas. É, colocar... Não, essa roda, tá nervoso. Não, ficou nervoso. Sabe por que eu não comprei uma roda igual a do Renato, que é a T37? Mano, porque todo mundo que tem Z tem aquela roda. Todo mundo, pode reparar. Todo mundo tem aquela roda. O bom que ficou diferenciado. Mano, esse aqui, mano, parece um Z da gringa, mano. Parece... Eu gostei dessa roda, de verdade. Mano, sem mancada. Olha os parafusos. O parafuso, mano, é diferenciado. O parafuso é brilhante. Tipo, mano, é muito bonito o meu Z. Tipo assim, a outra roda que tava nele é aquela branca do Eric. Isso. Tipo,
nervosa, mas se fosse meu, cara, eu só ia pegar essas rodas e ia pintar de branco pra dar um destaque, mas ia deixar essa roda. É isso, eu acho que eu vou fazer isso também, mano, louco, dar um destaque, né? É, dá um destaque. Não, demorou, eu acho que eu vou pintar as rodas de branco também, rapaziada. Só pra ter um contraste, eu pinto ela de branco e uma palitinha dela de rosa. Porque na hora que roda, roda só um. Ou na real de vermelho, né, pra combinar com os kits do exterior, porque a interna dela é rosa. Ah, é verdade, boa. Boa, é estética. Boa, boa. Então, rapaziada, é isso, mano. Meu carro novo ficou pronto de novo aos 45 do minuto tempo por... Do minuto tempo. Aos 45 do segundo tempo. Por quê, velho? Eu tô indo embora hoje, rapaziada. E eu precisava do carro hoje pra poder ir embora. Mas eu não queria, tipo, ir sem o front lip. Eu queria com o front lip. Então, eu vim pra pegar o carro com o front lip e eu estraguei, tá ligado? Então, mano, deu tudo certo. Muito obrigado, Deus. Muito obrigado a vocês. Muito obrigado, Eric, a equipe do Eric, o Thiago. Muito obrigado, Rogério, também, que, mano, fez isso aqui em um dia. Mano, o Rogério fez o front lip em um dia. Então, mano, eu tenho que agradecer muito a eles. Vou deixar, mano, o link de todo mundo no Instagram deles aqui na descrição desse vídeo. Vai lá, mano, dá um recadinho pra eles. Eu prometo, mano, vocês vão deixar os caras felizes, porque os caras se dedicaram aqui. Se, mano, se você parar o que tá fazendo agora e falar, mano, obrigado por ter cuidado do carro do Léo, vocês, eles tiraram o tempo de lazer deles, que foi no domingo, e pararam pra me ajudar. Então, mano, isso aí eu reconheço demais. Quem for lá ajudar, eu vou lá ficar olhando, stalkeando, curtindo, comentando, porque os caras fechou comigo, então eu quero fechar com eles sempre que eles precisarem de mim. E, mano, uma palavra de apoio, uma palavra de motivação pra eles, mano, sempre se motivar a fazer isso que eles fazem, que foi me ajudar. Então, mano, pode vir o próximo cara aqui e estragar alguma coisa? Ah, mano, ele pode pensar assim, ah, não vou ajudar não, não vou ganhar nada com isso, não vou ganhar nada em troca, parar meu domingo. Então, mano, os caras tirou o lazer deles pra me ajudar, então eu reconheço muito isso. Quem me ajuda, eu sempre vou ajudar até o resto da minha vida. O Eric, mano, mora no meu coração. Fez esse carro pra mim, um carro, mano, que eu acho gringo, um sonho, tá ligado? Então, se vocês forem lá, rapaziada, eu vou ficar muito agradecido. Igual eu tô agradecido agora, eu tô agradecendo o Eric, o Thiago e o Rogério. Mano, eu tô agradecendo todo mundo. Teve mais gente por trás, tá ligado? É, teve toda uma equipe, né, teve, mano? Teve toda uma equipe. Então, mano, todo mundo que tiver aqui no link da descrição, vai, entra no Instagram dele e manda uma mensagem positiva, por favor, tá? Então, gente, eu vou finalizando esse vídeo por aqui. Muito obrigado se você gostou desse vídeo. Se você gostou, deixe muito seu like. Agora, mano, partiu São Paulo com essa nave, mano. E aí, será que eu vou ser enquadrado? A polícia, será que vai parar o carro com gaiola? Então. Será que a polícia vai parar o carro de drift na rua? Mano, eu só se nós tiver de Juliette. Sim, tá ligado? Mas, mano, vamos pra São Paulo, depois vamos pra Londrina. Mano, tem muita viagem e vai ser tudo com Zezão, mano. Então vai ser altos vídeos pancada. Acho que eu vou gravar a reação das pessoas vendo meu carro passando na rua, mano. Sério? Mano, tem uma cara, eu acho que as pessoas ficam assim... É porque não é um carro normal, né, mano? Eu ficaria, na moral. Mano, sem mais enrolação, vamos embora, porque vai ter mais vídeo por aí. Eu tenho que viajar, então valeu, falou, fui.